Oi, charmosas e charmosos, tudo bem com vocês? Gente, eu espero muito que sim. Deixa eu baixar o volume aqui da TV. Espero muito que vocês estejam bem. Cris aqui, ó. Tava muito doente, minha gente. Gripe, peguei essa virose triste, né? E, tipo, me arriou de um jeito que só Jesus na vida. Espero que todos vocês estejam bem, tá? Sejam todos bem-vindos aí. Eu vi que entrou bastante gente, começou a seguir, começou aqui nos seguir. Bastante inscrito, né? Gente, muito obrigada de coração. Cris aqui falando com vocês. Com a cara inchada aqui, doente ainda, tá? Passei um período aí, me esperando misericórdia. Tava só fazendo comprar online, porque a bicha aqui pegou uma virose triste. Triste, sem ter noção. Tô aqui em loja. Resolvi fazer uma reforma lá atrás. Na minha. Pra aí. Na minha área de fotos. Eu vou mostrar pra vocês. Uma bagunça, minha gente. Eu sou assim. Da noite para pro dia, a gente já começa a bolar alguma coisa. Tá? Comprei a partezinha do piso. Do piso. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá certo? Deixa eu mostrar aqui como tá aqui na frente. Vocês gostam de ver? Daqui a pouco eu vou fechar a loja. A nossa vitrine como tá linda, ó. Aí colocou rosinha. Aqui desse lado tá assim, ó. Mostrei alguns fornecedores para vocês, né? Para vocês que têm minha lista. Tirando algumas dúvidas, muitas pessoas perguntam se eu trabalho com infantil e com masculino. Gente, vejam só, na minha lista não tem. Porém, quando eu viajo, as meninas do grupo pedem, Cris, vê se tu consegue fornecedor de tal estilo. Cris, vê se tu consegue fornecedor infantil para mim, masculino. Aí eu sempre posto nos stories do Instagram, tá? A gente que tem a lista tem um Instagram privado. Aí sempre quando eu viajo, eu faço vários vídeos, posto no feed, mostro os locais, tá, gente? Botei em modo avião pra ninguém atrapalhar a gente. Vamos lá. Aí sempre quando eu viajo, eu faço vários vídeos, tá? Eu posto no Instagram, tá? No story, posto no grupo também do WhatsApp. E assim, minha gente, eu sempre pego fornecedores de acordo também com as que vocês querem, tá certo? Porém, a minha lista só tem o que eu trabalho, os fornecedores que eu conheço. Cris, mas esses fornecedores que tu tais aí mandando no grupo, mandando no story. Eu tô pegando o fornecedor que vocês pedem, mas eu nunca testei eles. É só sobre isso, tá bom? Testar. Todos que tem lá na minha lista são fornecedores que eu compro tanto online quanto presencial. Cris, mas um Brás tu compra online, compro também, tá, gente? A maioria das peças que eu compro lá, eu compro online. Aí eu, mas conheço todos presencialmente, tá? Eu, tipo, eu viajo, né? Viajo para fazer compra, pego aquele fornecedor e depois faço pedido também online com ele, funciona tranquilamente. Eu faço online, pego e peço pro meu assessor pegar. Ele pega, faz o pacote e manda para mim, para minha transportadora, tá? Em São Paulo também. Aí tem fornecedor do Brás, tem fornecedor aqui de Pernambuco, que é de Santa Cruz e Toritama. Não tem de Fortaleza, não tem de Goiânia, tá? Porque é como eu falo pra vocês, é só o que eu conheço pessoalmente. Aí não adianta eu colocar, se pegar fornecedor de fulano e colocar no, na lista, não, minha gente, eu não gosto. Eu gosto de conhecer assim, ó, pegar na peça, ver o que realmente vale a pena e trazer pra gente, tá certo? Então é isso, eu vou mostrar pra vocês aqui alguns passos aqui que a gente já fez, tá? E depois um outro vídeo eu mostro finalizado. Tá bom, meus amores? É isso. Eu acabei de colocar aqui o piso lá de trás, mas eu vou mostrar todo passo a passo pra vocês, tá? Porque ele é a porra do tio Tá, dela, se pode falar estamos com aqui ele. no processo de mudança. Porque ela quer me filmar, pô. Vou mudar o cenário aqui, minha gente. Depois, quando estiver pronta, eu mostro pra vocês. Ele é profissional de milhões. Não só isso aqui pra câmera, Gerlan. Gente, isso aqui tem uma mente. Ah, mente de milhões esse aqui. Agora também é sujeira. Mas vai ficar bom. Bora. Tá o outro aqui também, ó. Só na moleza. Qualquer tá filmando. Um só. Tá vendo tu? Acho que vai ficar bom, minha gente. Foi de uma hora pra outra, não foi, Gerlan? Ok. E tu me incomodou? Vai, que eu incomodei ele, minha gente. Vai ficar bom. Vou mudar o cenário. Aí vai mudar essa parte do chão também. Vou comprar um outro piso.
Como é o nome desse piso, Jarlan? Esqueci o nome. Vinílico, como é o nome? Olha o filme, pô. Que piso. Esse aqui que a gente tirou a capinha. Parece uma capa de madeira. Aí eu vou comprar outro mais clarinho pra combinar. Temos assim, minha gente. É pronto, termo. Eu tô aqui, sentadinha na cadeira de balanço, enquanto ele tá ali. Aí você é arte, minha. Quem? Você. Ai, tá desenhando ali. É, não, pô. Você tá desenhando ali, ó. Eu tô aqui. Essa porta aqui, ó, eu deixei pra dar acesso à casa da minha mãe, quando eu tive menino. Ai, que bagunça, né? Não me ligue isso aí, sujeira. Olha, minha gente, acabei de colocar. Não ficou bem feito o piso, que eu comprei aquele papel, que é tipo papel que o povo coisa move, que pôs a parede. Eu não sei bem. Ficou ainda com as bolinhas, porque eu não sei, né? Fazer direito. Aí aqui, ó, ainda falta pintar. Meu esposo vai pintar. Ou se ele não for pintar, eu mesmo vou pintar, porque eu vou querer todo de branco. Mas olha como ficou. Eu mudei ali a luminária. Aqui é uma câmera. Cris, por que tu não coloca as mesmas câmeras que tem na loja? Porque o meu sistema, tem que trocar sistema, tudo pra poder colocar outro tipo de câmera. Aí eu peguei e comprei essa mesma aqui, ó. É uma câmera, tá? E eu coloquei aquela luminária ali. Aquela dali, ela tem 3 spots, ó. Tem 3, aí você coloca onde você quer a luz. E aqui ficou assim, minha gente, ó. Quando isso aqui ficar todo branco, gente, vai ficar muito lindo, ó. Vocês acharam, ó, isso aqui foi eu, ó. Eu tava já lixando o piso, porque tirou o outro que tinha aqui, era vinílico. Aí era colocado com cola, e esse aqui já é adesivo. Aí ficou assim. É, esse aqui você pode lavar, pode passar pano. Aí eu tava até testando aqui, ó. Ó, olha o fundo, o espelho. Ó, quando a parede ficar toda branca, vai ficar perfeito, minha gente. E aí, e eu coloquei, eu e a menina, eu e Ju que colocou esse piso aqui. E aí, o que vocês acharem? Quando tiver tudo prontinho, eu faço um vídeo pra vocês mostrando tudo, que eu mesmo amei. Aí aqui, eu acho que eu gastei, eu acho que uns material, mão de obra, com esse piso, acho que foi mais de R$500, né, gente? Só pra mudar isso aqui, fora aquilo ali, ó. Fora os pods que eu comprei, que eu troquei. É, a partezinha do LED, eu também comprei. Aí agora só falta só pintar. É, o que vocês acharam, hein? Comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Cristo é doida, eu sempre gosto de mudar. Eu mudo aqui atrás umas 3 vezes no ano, minha gente. Basicamente, porque eu gosto sempre de estar fazendo foto aqui na loja mesmo. Às vezes eu faço externo, mas vai ficar muito lindo. Eu vou fazer esse ângulo, foto nesse ângulo. Posso trabalhar essa parede aqui também, que eu vou comprar... Eu vou comprar um negócio pra colocar aqui no canto, minha gente, vai ficar perfeito, vocês vão ver. Aguardo os próximos capítulos. E aí, o que, é que vocês acharam, hein? Comenta aqui embaixo. E aí, gente, o que, é que vocês acharam? Comenta aqui embaixo. Quem gostou, deixa like, tá certo? Quando tiver tudo prontinho, pintado, volta aqui pra mostrar pra vocês, tá? Quem quiser minha lista já sabe, fala comigo no WhatsApp, que eu vou deixar aqui, ó, linkado pra vocês, deixar aqui linkado também na descrição do vídeo, tá? Então é isso, ó. Super beijo, até a próxima. Deixa permitir.
Vai, vai.